Vale a pena pra caramba. Mas você acha que tem... Acho que tem, assim, mas eu quero fazer uma pergunta de uma forma... Pra galera que tá começando, você acha que ainda tem espaço pra coisa nova, pra canais novos? Cara, eu acho muito, muito, muito. Cara, você tem barriga tanquinho? Nunca. Então tem mais espaço pra canal de fitness, né? Sim. Pode ter mais, porque tem muita gente que tá precisando disso. Cara, tem espaço pra todo mundo, cada um tem um jeito de falar. Você vai descobrir o teu jeito de falar, o teu jeito de transmitir uma notícia, uma informação, um entretenimento. Porque YouTube basicamente é isso, né? Informação e entretenimento. Então, cara, eu tenho certeza, e eu tô vendo isso agora, eu vejo quanta gente surge nova e tá conseguindo e se dar bem no YouTube. Se a gente analisar o YouTube por períodos, é muito interessante, porque... Volta no tempo agora, galera. Lá pra 2010. 2010 fazia sucesso quem apostava em qualidade, alta qualidade, baixa frequência e nenhum conteúdo estratégico. Então, o que acontece? Você via vídeos lá, porra, mirabolante, né? O cara entrando em banheiro de Nutella, coisa que você nunca viu. 2010? Mais 2010, 2012, né? naquela época ali, mais ou menos. Você vê que até hoje, grandes youtubers ficaram desde lá. Sim. São conhecidos por isso, para aqueles vídeos que eram muito originais. Aí lá pra 2016, 17, 18, mudou, o algoritmo mudou. Não era mais ganhava dinheiro no YouTube, fazia sucesso no YouTube, quem apostava em menor qualidade, maior frequência e ainda nenhum conteúdo estratégico. Então a pessoa bastava chegar lá e postar vídeo pra caramba. Então, você tinha lá, pô, canais de Minecraft, por exemplo, que, pô, cara, postavam 4, 5 vídeos por dia, tava ganhando dinheiro pra caramba. Ganhando dinheiro pra caramba. E tipo, não era um... Não tô dizendo que não tem qualidade esse tipo de canal, mas ele não se preocupava com isso. Ele bastava gravar um gameplay. E muita gente pegou isso, entendeu isso e fez dinheiro. Agora o algoritmo mudou de novo. Como que tá? Eu acho que agora você tá pra menos qualidade, a frequência continua a mesma, mas agora sim você tem conteúdo estratégico. Eu acho que retenção manda. Não, sempre mandou, né? Agora que as redes sociais querem isso. Então, retenção faz parte do conteúdo estratégico. A pessoa tem que entender o YouTube. O YouTube tá querendo pessoas que entendam a plataforma. Entendendo a plataforma, o YouTube sabe que você sabe se comunicar com as pessoas.